Sexo na treta, matéria de hoje. Pau na buceta, tu vai gozar. Aconteça o que acontece, essa mania de prender com a perna a minha cabeça. Gole, gole, linguadinha, e tua perereca chora. Tu vai gozar. Aconteça o que acontece, essa mania de prender com a perna. Desce no pau, vai por cima de mim. Desce no pau, vai por cima de mim. Olhei pra ela, avistei o rosto muito lindo. Ela ficou me olhando, percebi que ela queria causar comigo. Ela queria causar. Eu vi essa mina crescer, vi papai criar, também vi mamãe bater. Agora ela tá pedindo pai eu comer. Agora Presenta que piro na xereca. Presenta que piro na xereca. Presenta que piro na xereca.